Cheguei! Bem-vindos a mais um vídeo nesse Fefe Vlogs. E hoje eu resolvi que eu vou gravar um vídeo, tipo, bem maneiro pra vocês. Hoje, o que faremos? Agora resolvi começar um novo quadro nesse canal. E esse quadro se consistirá em chamar pessoinhas aqui pra fazer um negócio. Sabe aquelas perguntas que eu tava fazendo na banheira e tananã? Eu chamava alguém e, tipo, meu Deus, que é isso? Chamava alguém pra dentro da banheira e ficava respondendo várias perguntas, tentando arrancar uns podres da pessoa, tentando arrancar uns negócios, uma coisa meio entrevista. Decidi que vou continuar fazendo isso, só que agora, pra essa questão ficar mais dinâmica, eu tô tentando pensar ainda numa forma de trazer a pessoa aqui em casa. Vai ser, tipo, em qualquer cômodo com a Fefe. Então, tipo assim, talvez um dia a pessoa chegue aqui em casa, ela vai lavar um banheiro comigo, talvez um dia a pessoa vai vir cozinhar. E aí, nessa parte da cozinha, é que eu digo pra vocês. Chamei Foganoli pra vir aqui pra casa. Toda vez que ele vem aqui pra casa, ele já sabe que ele vai ter que cozinhar pra mim. Só que ele não gosta de, tipo assim, sempre que eu chamo ele, vim cozinhar. Então, eu tive uma leve ideia de separar uns negócios ali com a vodka. E aí, ele vai achar que, tipo, vodka, a gente vai beber, uhul, festa. Só que eu vou obrigar ele a fazer um penne alla vodka pra mim. Ai, ai, a Fernanda, ela tá muito boa, gente. Ela veio ludibriar o menino, mas enfim. Tá, enfim, vou mostrar pra vocês tudo. Deixei aqui uma vodka. Se ele escolher a vodka, ele vai ter que cozinhar. E ele acha que, enfim, vai ser uma bebida, uns drinks, mas não. Ele vai fazer um penne alla vodka pra mim, que eu já vou obrigar. Temos um aspirador de pó, que se ele escolher o aspirador de pó, ele vai ter que aspirar a minha casa inteira. Tô bem tranquila hoje. Eu tinha uma lista de coisas que eu precisava fazer e eu deixei aqui pro Foganoli. A vassoura, se ele escolher a vassoura, ele vai ter que tirar o cocô do meu cachorro. Ai, que gracinha. Que lindão. E a luz, se escolher, ele vai ter que, enfim, lavar a louça com as luzinhas aparecendo. Eu quis botar uma luz ali, mas é só porque eu precisava lavar a louça mesmo. E aí vai apagar todas as luzes e deixar aquela luz. E ele que se vira pra lavar minha louça no escuro, só com aquela luzinha ali. E é isso. E a gente vai ver o que ele vai resolver daqui. Enfim, chegou agora. Então vamos recebê-lo pra ele dar de cara com essa surpresinha. Tadadá! A cara que ele chega na minha casa, bem feliz. Bom dia, Fernanda! E trouxe encomenda também. Trouxe a Priscila junto. Oi! Ia te avisar, mas aí acabou. Tudo bem, mas menina. Aí acabou que eu falei, ah, Fernanda, chegar na casa dela e tá tudo bem. Liga, né? Mas, vem cá, Foganoli. Vamos gravar o videozinho e a. Não, peraí. É sobre isso. Os vídeos macabros do meu irmão. Do nada, uma bebida no chão, gente. Então, um aspirador. É que eu comecei agora um quadro novo no meu canal e afim. Chama tentando invocar o objeto. É isso. Vou tentar invocar essa vodka. Você tem que escolher uma coisa e dentro dessa coisa a gente vai fazer uma coisa aqui dentro de casa. Basicamente isso. E hoje a seleção é essa. Eu dou 10 mil reais se ele não escolheu, como todos nós sabemos o que ele vai escolher. Pode ir. A vodka. Aê! Será? Você porque acha? Sabe por que vai beber essa voz? Então deixa você achar. Sonhar. E já que Priscila tá aqui também, eu acho uma boa ela escolheu também, não? Entrar no vídeo? De graça, sim! Eu deixei três bem legais pra você. Aspirador de pó, vassoura e uma luz. Uma coisa que eu odeio arrumar casa, então você vai pegar na luz. É, porque a gente já grava assim, já fica com a luz, tá. E não é tão bom. Depois eu te conto o que você vai fazer com essa luz. Mas enfim, cozinhar. Um penne à vodka! A gente ainda vai comer um rango, amigo. A câmera girl de hoje é a Pri. E é isso, estamos prontos. O que, que você vai fazer já agora? Já fiz aqui a mise en place, já organizei as coisas pra iniciar a receita. O que é a mise en place? A mise en place é a pré-organização da preparação do prato. Tá, o que, que vamos usar? Quais são os ingredientes? Nós vamos usar penne. Calma aí. Tá, pode ir. Penne, pimenta calabresa, vodka, tomate pelado, alho e água e sal. Uhum. Conseguiu cortar com essa faca? Ele amolou a faca, Fefe! Tá, vamos começar com as perguntas. Quer tirar você primeiro? Ô, bem, eu tô com a mão de alho, você pode ir. Tá com a mão de alho, né? Muito bom. Tá, então eu já vou pegar a primeira. Nossa, alho não vai dar a mão, né? Qual o signo de vocês? Sagitário. Você é Sagitário? Por quê? Com ascendente Capricórnio. Não tem nada de signo, porque depois dos 20, depois dos 21, a gente passa a ser mais parecido com o nosso ascendente. Então foi louco, eu vou virar escorpião então, né? Mas escorpião é bom, eu gosto. Paguei. Né? Pra quê? Paguei. Escorpião é legal. Eu sou Ares com ascendente escorpião e Lua e Sagitário. Minha Lua é escorpião. Eu, a minha Lua é Sagitário, a tua Lua é escorpião, olha que legal. É aí, ó. Porque a gente é amigo. Não é. Na verdade, isso é tudo uma mentira. É por isso que a gente se odeia. Pelo amor de Deus. Perdoa, tá, uma foto que não postaria da farofa. Eu fiz demais na farofa que não saiu. É, tudo que a gente fez na farofa, infelizmente, saiu. Quantas pessoas da Tchamo você já ficaram? Quanto que eu tô vendo? A minha foram 10, eu acho. Tá dando nome na Tchamo, então. E você não?
Eu não. Olha, Noli. Me ajuda. Conta. Olha isso, gente. Olha essa patifaria. Quatro. Ju? Não, foi. Então não foi 10, não, gente. Calma aí. O dela foi a tia inteira. Só faltou a Amanda, mas não dá porque é irmã. Aí cumpriu. Não, é, meus foram 20. Não foram 10 mesmo? 20. Quantas pessoas tem na tia? 21. Não, mas tem umas 30 e aí passou os que namoram, né? Só os que namoram passaram. Foi basicamente isso. Não tem mais pergunta, galera. Acabou, acabou o vídeo. Eu posso ir embora já? Tá. O que você tem que fazer agora? Agora faz. Vamos lá. Sim, passa, sim. Homem. Agora a gente vai botar os alhos pra torrar, entendeu? Tá com um alhão, é um alho só inteiro. Ah, tem uma luz. Mexe aqui até ele dar uma douradinha. Se ele der uma douradinha, vai entrar com a vodka. Porque o que acontece com a vodka? A vodka, ela recolhe os sabores e evapora o álcool. Aham. E aí ela ressalta os sabores também. Não dá pra ficar bêbado comendo penela vodka? Não. Menores de idade podem comer penela vodka? Podem. Uma foto do dia 26/7/2021. O que que rolou no dia 26/7? Não faz ideia, eu tenho que calma. Vê aí o que aconteceu no dia 26/7. 7 é qual mês? Julho. Julho. Eu fiz um pastelzinho. Ah, então a gente nem junto tava, tá, gente. Não sei o que vocês estão querendo, não. Pastelzinho de enroladinho de pastel. Ai, tava tão gostoso. Por que você não fez aqui pra nós também? Ah, isso aqui é mais difícil, né, meu bem? Aqui ele só faz mais um pastel. Mais difícil, literalmente. Ele faz um pastel, uma vodka. Ah, pastelzinho de queijo é mais difícil. Ó, você tá vendo que tá reduzindo? Isso aqui vai ficar uma gostosura. E eu vou comer muito. Vou tacar um pouquinho de sal aqui agora. Mas, igual do mar, né? Vocês querem igual do mar. A menina, ela tá jogando, né, cara? Ah, entendi. Você quer fazer? Vai ficar, então. Próxima pergunta. Gravem um TikTok de dancinha juntos. Gente, tipo, agora ele tentou entrar na carreira, mas acho que não funcionou. E eu também, gente. Ó, vai se tratar, garota. Realmente não funciona comigo. Como que é aquela? Não me empurra que eu já tô na beira, tentando não fazer doideira. É isso que a gente sabe fazer. É isso. Nossa, a pimenta aquela vez era pra você ter colocado junto com o alho. Tá? Primeiro você bota ele por cima. Que não muda nada pra quem não tem o paladar apurado. Tudo de pimenta calabresa? Fia, penela vodka, pimenta alho. Então tá, né? Você pediu, você vai quem ter. Quem tiver hemorroida, boa sorte. No caso do próprio Fogandor. Ó, vocês viram reduzido aqui, ó? Viu que tá mais a pastinha, não tá mais aguado. E agora a gente vai aguar de novo. Com o quê? Vodka. Creme de leite fresco. Creme de leite fresco. É isso que bate pra virar chantilly? É, tá, ó. Virou essa pasta, taca. Bonito. Molhão. Qual a melhor viagem que vocês fizeram juntos? Acho que é a farofa da Gigueira. Foi a única também que a gente fez. Foi a única, meu bem. A gente foi pra promoção de Natal, não é viável. Mas foi a melhor. Porque a Priscila tava, com certeza. Não, mas foi. Já está pronto também. Ah, eu ia falar a Foganoli. Não, foi a farofa da Gigueira. Próxima pergunta, eu acho, né, meninas? Tá bom. O que vocês acham da Pri? Ah, tá. É sério? Por que seus seguidores querem saber disso? Eu acho que eles não vão desculpar o que eu estaria aqui. É, não. Cara, a gente ama a Pri, é isso. Eu amo a Pri, não sei se ele ama não. Ou não. Pouco, né, Gustavo? A gente se suporta, juro. Tá, quem é o mais fofoqueiro? Eu, com certeza. Priscila. Cara, eu não sou fofoqueira, eu gosto de saber fofocas, entendeu? Eu gosto que a fofoca seja passada pra mim, eu não costumo repassar. Eu sou o tipo de pessoa que você tem que falar assim, isso é segredo, pra eu saber que é segredo. Terminei, beijo, gente. Fiquei com vontade de tirar uma. Bolei, independente. Minha autoestima está muito baixa esses dias. O que eu faço? O Foganoli vai te responder isso. Eu, Foganoli. Vamos colocar o restinho da borrada por cima do... Nossa, eu fecho muito. É. Responde aí, autoestima baixa. O que tem que fazer com a autoestima baixa? Ah, não. Terapia. Autoavaliação, leia sobre. Ou pesquisa. Tudo é estudo nessa vida, gente. Inclusive a autoestima baixa. Cara. Ai, olha. Querem ter filhos? Eu sim. Quero. Então a minha filha vai ser a Aurora e o meu filho vai ser o Lucas. E aí? É dois, então, né? Você? Dois. Eu quero ter zero. Você não quer ter filho mesmo? Ai, amiga, por enquanto eu não penso. É, eu tô querendo ter. Não, tipo, mas neste momento eu não quero ter nunca. Mas talvez daqui uns 5 anos eu queira ter um dia, entendeu? Mas eu acho que não. Uma palavra que define vocês, fofoqueira. Surtada. O meu é surtada, impulsiva. Surtada? Então tá bom. Vai, você. Nossa, tá bom então. Vai bem, responde. É... vinho. Vamos provar todo mundo junto? Tá, ah, porque eu tô sem trem. Sem trem. Cara, pra mim tá muito bom. E não ficou tão apimentado quanto eu achei que ia ficar. Fica gostosão. Tá bom, né, velho? Como vocês ficaram pela primeira vez? Como vocês ficaram pela primeira vez? O Foganoli! Não, escuta, o Foganoli falou pra Vivi chegar em mim. Não juro. Foi isso? Aham. Não lembro. Eu não lembro como é que a gente falou pra mim. A Vivi chegou em mim e falou assim, Foganoli quer? Eu falei,
Ah, eu não. Aí ele passou, talvez agora eu queira. Aí foi isso. Eu lembro como foi a primeira vez que a gente ficou com o Granada. Primeira vez que a gente ficou? Tá. Vai lá. É, ordem cronológica. Vamos lá. A gente se resolveu na mansão da moda. Uhum. Não, foi um pouquinho antes. Foi na festa. A gente se acertou, entre aspas. Mas a gente eu ainda puxei você pra conversar. Mas ainda ficou um climinha. A gente se acertou mesmo na mansão da moda. Rolou choro, rolou... Enfim. Aí... Viramos amigos aí. Na mansão de Natal. Não foi. Foi! Na mansão de Natal. Acho que temos a última pergunta pra ti. E aí, acabou. Isso que era doce. Qual a primeira memória de vocês juntos? Menino falando, olha, eu tenho uma memória muito legal, que é tipo super aleatória, e que ficou marcada pra mim. Sempre tem, não precisa nem assim, né? Eu fui pra mansão de Natal, a passada, acho que é a última que teve. E aí eu tive que ir embora pra BH por uma semana e tal. Aí eu tava indo embora e eu não tinha me despedido de ninguém, porque eu não gosto de me despedir, assim, eu fico mal. E aí ele foi lá no carro e falou assim: ah, você tá indo embora, que não sei o quê, mó fofinho. Ele usava o cabelinho de lado ainda. Né? Querida, ele, nossa, vou ficar com saudade. Eu tinha acabado de conhecer ele. Não, tinha, tipo. Tava de boa. Eu fiquei uma semana na mansão, aí eu fui embora e aí ele foi um querido. Aí ele veio no coração e eu tenho ele na minha vida até hoje. Fernanda, qual é a memória que você tem nossa junto? A minha que eu tenho é muito peculiar. E eu não sei se abre uma galera pra mim, é da janela, velho. É, tipo meio que isso. E a minha? Sua? Eu que chamei ele pra Tchango. Vamos deixar isso muito bem claro. Eu era a única que ele seguia da Tchango inteira. E aí eu mandei mensagem: oi, tudo bom? Minha empresária quer falar com você. Então foi isso, gente. Acabamos a última pergunta agora. Espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Espero que tenham gostado da minha participação por um acaso. Meu amor, só pra finalizar, você lembra que você escolheu a luz? Eu não tava me lembrando, não, agora você falou. Você escolheu a luz. E a luz é lavar a louça com todas as luzes ligadas só pra aquela luz. Tchau, eu não vou lavar louças. Passou ligadas? É, só gente, com aquela luz. Muito ligada. Obrigado aí, pessoal, por quem assistiu até agora. Deixa o like, se inscreve aí. Ó, receitinha pode fazer. Dá dislike. Fechou? Não dá, não. Dislike. Enfim, fiquem com a Priscila lavando a louça. Mas tá me cegando. Como? Quero saber como. Eu não tô enxergando nada. Eu acho que eu vou lavar tudo. Obrigada, Pri. Uma boa lavada aí pra você. Ah, vou ficar aqui sozinha. Vai. Um beijo. Entendi. Se aparecer um cabelo aqui, eu quero ver. Aí vai ficar vocês dois.